Mais um acidente fatal registrado aqui no município de Rolim de Moura, na região central aqui da cidade. De acordo com as informações, o veículo seguia aqui pela Avenida Porto Velho e a motocicleta pela Rua Jaguaribe, quando aconteceu o choque entre a motocicleta e o veículo. Mediante a situação, a condutora, a motociclista, perdeu o controle, enfim, acabou caindo ao chão. Mediante a situação, o corpo de bombeiros foi acionado, compareceu ao local e encaminhou a motociclista, a mulher, ainda com vida, para a unidade de pronto atendimento. Ela foi identificada como Roseli Aparecida Américo Medina. A gente vai conversar agora com o diretor da UPA, Ronildo Gonçalves, para falar um pouco mais, né, qual foi a situação realmente que ela chegou aqui até, né, chegar a vir a óbito. Ronildo, mais um acidente, né, e mais um óbito aqui no município de Rolim de Moura. Pois é, Rolim de Moura ele tem, né, uma situação bem grave nessa questão de acidentes. Se bem que acontece acidente em todas as cidades, mas Rolim de Moura parece que às vezes acontece um pouco mais, porque nós moramos aqui, sabemos de todas as notícias que acontecem mais daqui. A Roseli, mais um acidente grave que aconteceu aqui na cidade de Rolim de Moura. Ela chegou aqui na UPA, chegou ainda tendo seus sinais vitais, aí foi feito todos os protocolos de atendimento, de primeiro socorro com os médicos, chegou a ser entubada, mas não resistiu aos ferimentos e acabou indo a óbito. Os ferimentos foram graves, dá para relatar realmente o que foi que sofreu, o que pode ter causado a morte dela, Ronildo? Politraumatismo, otorragia, né, que é sangue no ouvido, teve fratura no crânio, e teve pneumotórax, teve várias outras comorbidades aí que se fala quando um acidente, né? Politraumatismo, quando se quebra algum osso, esses negócios. Foi bem complicado, bem grave a situação dela. Pode ser feito, foi feito, mas infelizmente... O que se pode ser feito na unidade de pronto atendimento, fez os protocolos de inicial, que são as medicações, depois faz a intubação, e aí se resistir, a gente faz o primeiro atendimento, manda para Cacoal, mas quando não resiste, aí só tira os equipamentos e não tem mais o que fazer.